É. Eu falei que ia ser bom, Pedrão. Papai falou que ia ser bom, Pedrão. Fodendo, velho. Caralho, cuzão. É um mito. É um mito. Cagão, sem exceção. Rei dos Coins, atendimento todos os dias. Entrega em até 50 minutos. Aceitamos skin cash. Parcelamos sua compra. Link na descrição. To be a blackjack. Aposte coins e ganhe muito dinheiro. Agora com novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Quas Game. Não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportsbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Chamar meu irmão, tá fudido. Foda-se, chama lá, pô. A few moments later. Fudeu de vez! Sumiu! Caralho, cuzão! Eu morri. É verdade. Eu morri, morri. HS, você bota fé? Trágico, trágico. Recomendo fazer no tamo, tá? Que essa rapaziada aí. Trágico. Eu não disse? Meu Deus, chegaram, putz. Aí molhos, hein, mano. Que isso? Ah, engraçadão. Ladrão. Esse Griffith Shield aqui, ele tem um leão. Quando bate nele, o leão... Au! Que demais! Entendeu?
Salve, Tibedino! Como é que você tá, meu querido, lindo, maravilhoso, Deus da minha vida? Bom dia, Tibedino! Uhul! Charada brasileiro! Clipe pra você, Tibedino! Só na dancinha, parece que eu sou ter tudo. É verdade. Quem é o melhor canal de clipes? Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, nasceu. Mas cadê ele? Ah, mano, chama, porra. É meu. And the Oscar goes to... Nossa, tomei! Tomei, socorro! Aqui acabou. Nossa, morri. Morri, pera aí que eu morri. Mano, eu subi e tomei treve. Trágico.